AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Responda rápido. Seu Facebook revela que você é um discípulo de Jesus? E seus amigos? Eles sabem em qual igreja você serve ao Rei da Glória? Que tal curtir a fanpage da AD Perus Catedral? Para você ficar informado de nossos eventos e sempre ter em mãos uma mensagem em vídeo ou imagem para compartilhar com seus amigos. Use suas redes sociais para anunciar o amor de Deus. O YouTube ganha cada vez mais espaço como fonte de entretenimento, aprendizado e troca de informações. Tem muito conteúdo bom e outros que são perigosos e até malignos. Por isso, no canal oficial da AD Perus você encontrará cultos, pregações, louvores, agenda de eventos e muito mais. Vale a pena se inscrever e ativar o sininho. Assim, todas as vezes que tiver vídeo novo publicado ou estiver sendo feita uma transmissão ao vivo, a notificação vai chegar na palma da sua mão. Use as redes sociais para anunciar que Jesus salva, cura, batiza no Espírito Santo e breve voltará. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Olá, muito boa tarde na paz do Senhor Jesus. Estamos iniciando mais um programa Aconteceu na História e hoje com um tema relevante. Hoje nós vamos discutir aqui as reformas e a sua importância na história. As reformas que seguramente marcaram a vida das pessoas ali no período do século XVI, e realmente trouxeram uma nova interpretação daquilo que nós podemos observar como contexto de religião naquela época e cujos fundamentos até hoje influenciam o comportamento, em regra geral, na vida das pessoas. Hoje nós temos aqui no nosso programa um convidado muito especial que vai abordar de forma bastante objetiva essas reformas religiosas, que foram seguramente movimentos que ocorreram durante o século XVI e, como eu disse a vocês de forma inicial, tiveram um grande comprometimento e também uma grande contribuição para trazer ao conhecimento público geral a importância das suas manifestações. Hoje, seguramente, neste programa, você terá a oportunidade de tirar as suas dúvidas, portanto, eu quero que você participe. A sua participação aqui ela é muito importante. Você pode fazer isso através aí das nossas redes sociais, Facebook, YouTube, Instagram. Você pode deixar também o seu comentário, fazer a sua pergunta e, seguramente, dentro do tempo que nos é proposto, nós estaremos aqui tentando responder de forma bastante objetiva as perguntas que nos forem encaminhadas. É sempre um prazer estar com você aqui todas as segundas-feiras, a partir das 15 horas, para trazer um tema relevante, como será o tema de hoje, as reformas nesse contexto da história da humanidade. Eu vou para um breve intervalo e daqui a pouquinho eu volto já apresentando o nosso convidado e entrando aqui no nosso tema que nos interessa nesta tarde. Seja muito bem-vindo ao programa Aconteceu na História. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Jesus é especialista em capacitar, treinar, fazer crescer em graça e conhecimento. Para ampliar a possibilidade de preparo dos vocacionados, a ETADEMP oferece cursos básico e médio de teologia online. Os alunos estudam por módulo, contam com um conteúdo complementar, fórum tudo disponível 24 horas. Assim, você decide o melhor momento e local para se apresentar como obreiro aprovado que não tem de que se envergonhar e maneja bem a palavra da verdade. A Escola Teológica da AD Perus também oferece curso presencial. Saiba mais no site etademp.com.br. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Olá, meninas, a paz do Senhor. Eu sou a Jéssica Meloni e eu tô aqui para te convidar a participar todas as quartas-feiras, das 11 ao meio-dia, do nosso tutorial de menina. Toda quarta-feira nós vamos ter um assunto polêmico para a gente debater, com várias convidadas especiais e muitas dicas para você, viu? Então eu conto com você toda quarta aqui na TV AD Perus. Deus abençoe a sua vida. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus, Ministério de Perus. Muito bem, estamos de volta com o programa Aconteceu na História, programa produzido pela TV AD Perus, órgão oficial da Igreja Assembleia de Deus, Ministério de Perus. E hoje, como eu já tinha dito no bloco anterior, nós temos um tema extremamente relevante. Hoje nós vamos falar sobre as reformas e a sua influência no contexto social ainda em meados do século XVI. E hoje, para discutir sobre as reformas, nós temos um convidado aqui muito especial, a quem eu quero receber aqui nos nossos estúdios da TV AD Perus, que é o nosso pastor Wesley Roberto. Seja muito bem-vindo, pastor Wesley, a paz do Senhor Jesus. Paz do Senhor, pastor. Seja muito bem-vindo ao programa Aconteceu na História. Hoje, com o pastor Wesley, nós vamos debater este tão relevante assunto que fala sobre as reformas e a sua influência no contexto da história. Pastor Wesley é formado em teologia, é também contabilista, pastor ali auxiliar na nossa sede regional em Franco da Rocha, liderada pelo pastor Joel Barbosa, e é com muita alegria que eu quero, nesta tarde, lhe receber aqui e espero que a sua estadia aqui possa redundar em bênção da parte de Deus para nós aqui, da produção e toda a nossa equipe, mas também para o nosso telespectador, que seguramente vai aprender um pouco mais sobre este importante movimento na história da humanidade que nós conhecemos como a Reforma. Seja muito bem-vindo, a paz do Senhor, pastor. Obrigado, pastor, paz do Senhor, é um prazer. Quero primeiro agradecer pelo convite de estar aqui participando desse programa nesta segunda-feira. Quero agradecer a toda a produção, agradecer a oportunidade de estarmos juntos e agradecer àqueles que nos assistem todos os dias na nossa programação. Em específico, a programação de hoje, esse programa que quero parabenizar, é um programa muito especial, que fala sobre história, eu particularmente gosto muito, e é relevante, como o senhor disse no início, no primeiro bloco, é importante que nós conheçamos a nossa história, né? Um povo sem história é um povo sem vida, que não tem nenhum tipo de cultura, não conhece a sua história, não conhece o passado, não tem como avançar sem esse conteúdo. Então, eu louvo a Deus por esta abertura, por esta oportunidade, que os programas que têm sido feitos aqui têm tocado em pontos específicos na história. E hoje, para mim, é um privilégio poder estar aqui junto com o senhor falando sobre esse acontecimento na história, né, que é tão importante para nós, cristãos protestantes, nós cristãos evangélicos, que é a Reforma Protestante ou as Reformas Protestantes, pastor. Muito bem. Aliás, eu quero dizer para o senhor que o senhor é um dos privilegiados. Hoje nós estamos inaugurando um novo cenário aqui no programa Aconteceu na História. Queremos já parabenizar toda a nossa equipe, também agradecer a confiança do nosso pastor-presidente, pastor doutor Elias Cardoso, toda a equipe da TV AD Perus, na pessoa do pastor André Bueno, do nosso irmão Charles, enfim, essa equipe maravilhosa que nos tem permitido estar aqui todas as segundas-feiras, às 15 horas, para levar mais conhecimento e mais informação com este relevante tema Aconteceu na História. Pastor Wesley, para a gente começar então o nosso bate-papo aqui, que eu penso que seja muito importante, eu gostaria de inicialmente convidar o senhor para que nós pudéssemos abordar um pouquinho das reformas, inicialmente falando do período patrístico, né, que eu penso que seja de extrema relevância, para que a gente possa compreender também o conteúdo e a importância dessas reformas no contexto de história. O senhor tem a palavra, fique muito à vontade. Obrigado, pastor. Realmente, pastor, é importante nós conhecermos um pouco o período que nós chamamos de patrística, que é o período que compreende do ano de número 100, né, início do século II, até o século V. É um período que é necessário ser abordado, porque a reforma, propriamente dita, ela é uma retomada àquilo que foi discutido, debatido nesse período patrístico, né? Então nós temos, para aquele que está nos assistindo, só para nos situarmos na história, primeiro nós temos o período apostólico, é o período após a ascensão de Cristo, início da igreja primitiva. Nós temos ali o início de uma igreja nova que é reconhecida nos seus primeiros dias como cristãos, como a seita dos cristãos, né? E depois foram identificando que não era na verdade uma seita, era algo diferente do judaísmo. E esse é um período apostólico, é o período dos apóstolos. Após a morte do último apóstolo, esse período agora, ele é tratado por aqueles que foram seus discípulos, aqueles que estavam nas comunidades, que aqueles apóstolos estavam, orientavam, ensinavam. E é quando começa um novo período, porque os apóstolos já não estão mais e é necessário agora estruturar a fé. Nós temos o grande teólogo sistemático dos apostólicos, que era o apóstolo Paulo. Ele que nos trouxe algumas bases sistemáticas que até hoje nós utilizamos, a nossa teologia sistemática, pautada por alguns dos ensinamentos de Paulo. E o que acontece é que no período da patrística começam a surgir algumas dificuldades para a igreja, né? A igreja ela tem que sobreviver a dois tipos de desafios, aos desafios internos e aos desafios externos. Os desafios internos eram os desafios de quais eram os caminhos que a igreja deveria tomar concernente às suas regras de fé. Então, alguns questionamentos dentro da igreja começam a surgir. Cristo era 100% homem, ou Cristo era Deus, era um Deus encarnado, na verdade, ou ele era apenas uma imagem. Aparecem agora algumas seitas, aparece o gnosticismo, muito influenciado pela filosofia. Então, dentro da igreja, há algumas divergências teológicas. Discussões que se acentuam no decorrer do seu início. Perfeito. Começam alguns debates. E, além disso, pastor, esse é um momento, é um cenário interno, um desafio interno. E o cenário externo é que, inicialmente, a igreja ou o evangelho, a religião cristã, ela não é reconhecida como religião por Roma. Então, ela não goza de nenhum tipo de direitos enquanto religião, mas também naquele momento ela não estava sendo perseguida. Ela inicia um momento ali num ostracismo, que não se tem ali uma categorização do que é, e os irmãos começam a ter alguns desafios. Na medida que a religião vai crescendo, o cristianismo vai crescendo, ele chama a atenção do império. Até então ela não incomoda. Exatamente, né? Porque é mais um grupo ali, só que eles começam a perceber que há um crescimento acentuado desse grupo. E o crescimento não é apenas um lugar isolado, numa região específica. Esse crescimento, ele começa a se espalhar por todo o império. E é nesse momento que começam, os imperadores começam a restringir a liberdade que antes eles tinham. E aí, nesse momento, inicia-se algumas perseguições ao longo dos 2, 3 primeiros séculos, até culminar no imperador Diocleciano, lá em 303, que é talvez a perseguição mais ferrenha contra o cristianismo. E naquele momento, o cristianismo começa a sofrer muito, e ele está ali, pastor, sofrendo dois desafios. O desafio de defender a sua fé, mediante alguns hereges e algumas seitas que estavam se instaurando dentro da igreja, e defender a sua fé perante ao militarismo que o império estava impondo para perseguir o cristianismo. Nesse momento, nós vemos que o nosso Deus ele é bom, e ele nunca deixa a sua igreja desamparada na história. O império começa a perceber que a perseguição ela não está dando um resultado esperado, porque quanto mais se perseguia a igreja, mais a igreja crescia. Quanto mais cristãos eram abatidos, o testemunho desses cristãos convertiam a outros que antes não eram cristãos. E nesse momento, o império começa a perceber que já não é mais vantagem, e porque ele também está perdendo um pouco de força, já não é mais vantagem perseguir os cristãos. Então inicia-se um movimento de liberdade. Então agora o cristianismo ele passa a ser aceito como uma religião, é proibida a perseguição, e aí há um movimento dentro do império até a chegada de Constantino, ao trono, né, como imperador, quando aí sim ele se declara cristão. E quando ele se declara cristão, ele toma algumas medidas para levar o cristianismo de uma religião antes perseguida, depois uma religião autorizada, para a religião que se torna oficial do império. E nesse momento, é o momento que a gente chama de segunda fase da patrística. Por quê? É o momento que agora a igreja não está mais preocupada em ser perseguida, mas ela precisa estruturar suas bases teológicas. A respeito da pessoa de Cristo, a respeito do pecado, é onde começam os concílios, para poder defender alguns pontos específicos da fé cristã. Quando a reforma vem, lá no século XVI, ela vai retomar alguns pontos lá da patrística. Por isso que é interessante, quando nós falamos de reforma, é interessante conhecermos esse período histórico, o período da patrística, que vai até o finalzinho ali do Império, quando inicia-se a que nós chamamos de Idade Média, né, pastor? Olha, muito importante isso que você abordou agora, pastor Wesley, até porque nós, muitas das vezes, quando tratamos deste tema tão relevante, nós não observamos todo esse contexto, né? Principalmente nessa visão que você traz do comportamento gerado naquela ocasião, já no início da patrística. E é muito interessante também dizer que agora, é justamente nesse surgimento de Constantino abraçando a fé cristã, é que a igreja, então, ela vai sair desse ostracismo que você muito bem colocou aqui, e ela passa a ser considerada a religião oficial. Mas aí nós temos a questão daqueles dogmas, e eu não sei se este seria o momento para que nós pudéssemos abordar isso a partir do momento de Constantino, em que a igreja é reconhecida agora como religião oficial do Império. Perfeito, pastor. É interessante, sim, até porque, como nós dizíamos, a igreja ela agora não se preocupa mais com a questão da perseguição. Nesse momento, ela é agora a religião oficial. Então, quem agora precisa tomar cuidado são as outras religiões que estão espalhadas pelo Império. Ela agora tem a proteção do Estado. Exatamente. Então, todo o tipo de dogma que fere a crença cristã, agora passa a ser ameaçado. Então, nós temos uma inversão na história. Constantino, ele lá começa a colocar o dia do Senhor, o dia santo, e ele começa a criar algumas coisas que até hoje existem no calendário cristão. Qual é o problema, pastor? O senhor disse muito bem. Bom, nesse período aí que nós temos da conversão de Constantino, ou a sua autodeclaração de conversão em 312, até o final desse período, 451 mais ou menos, quando se inicia, tem a invasão dos bárbaros, a queda do Império, nesse momento, a religião está passando por essa mudança de defesa da fé. Está defendendo a fé, a estruturação, muitos pontos que os reformadores, por exemplo, com João Calvino, Lutero e principalmente João Calvino, eles vão recorrer a Agostinho, que nesse período está também defendendo contra as heresias de Pelágio, por exemplo. Nós temos o Atanásio, lá no Concílio 325, ele defendendo contra a questão da homoúsia, se Cristo era 100% Deus ou se ele era 100% homem. E aí é uma célebre frase de Atanásio que ele disse que se o mundo se levantar contra Cristo, eu me levantarei contra o mundo. Acontece que, nesse período, quando o Império Romano ele vai ruindo, obviamente, se a igreja ela é a religião oficial de um império e esse império está ruindo, a igreja também começa a perder a sua força. E quando os bárbaros começam a invadir a territorialidade do império, a igreja passa a adaptar-se a essas novidades que estão acontecendo. Então, esses bárbaros começam a trazer algumas coisas que a igreja, para ela não perder o seu prestígio que antes tinha no império, ela passa a se adaptar. E quando ela vai se adaptando, ela vai agregando algumas coisas que vai entendendo que é dogma, mas que nunca foi abordado nem pelos apóstolos e nem pelos chamados pais da igreja, que é o período da patrística. E é neste cenário que começam os riscos. É nesse cenário que nós vamos ter aí mais ou menos um milênio, são 1000 anos de dogmas, de práticas que a igreja católica romana ela vai adotando, que começam a ferir, primeiro, a fé cristã, genuína, original, trazida por Cristo, proclamada pelos apóstolos e promulgada também pelos pais da igreja. E, além disso, ela começa a estruturar politicamente. Ela passa não apenas agora a legislar no âmbito religioso, mas ela agora passa a legislar no âmbito político. a ponto de interferir diretamente na escolha do rei de determinada nação, no governante, na votação de algum bispo, e o bispo tendo direito de escolher alguém do parlamento. Isso começa a impactar diretamente. A igreja deixa de ser apenas uma religião e passa a ser a senhora de todas as coisas politicamente. E não é à toa, né, que até os dias de hoje a Igreja Católica é também considerada uma cidade-estado, não é? O Papa hoje ele tem esse papel de chefe de Estado, é considerado. Achei muito interessante essa sua abordagem. E me diga uma coisa, pastor Wesley, e depois deste processo, o que vem a seguir? Pastor, o que começa a acontecer é que, e aí a gente tem que retomar para o texto bíblico, né? Lembrando que Deus sempre tem os seus remanescentes. Quando nós falamos de era e Idade Média, e alguns até vão chamar de Era das Trevas, né? Existem as categorizações dos períodos, né? Nós temos que entender que nesse período houve grandes avanços. Perfeito. Houve avanços científicos e avanços teológicos. Nós temos um movimento religioso que ele é muito discutido, mas que trouxe alguns avanços. Porém, como a igreja, na Contra-Reforma, e a gente fala isso um pouco mais à frente, ela vai retomar alguns pontos dele, ele se tornou meio que um vilão. Mas existe algumas coisas importantes, que é o escolasticismo. Uhum. O escolasticismo ele traz algumas contemplações no âmbito religioso que são importantes. Devem ser considerados. Que devem ser considerados. Então, quando a gente fala desse período, pastor, houve sempre os remanescentes. O que seriam os remanescentes? Movimentos que dentro da igreja não concordavam com as atitudes da igreja. Dentro da igreja, eles não estão de acordo com o que a igreja, o caminho que a igreja está tomando, o rumo que a igreja está tomando. Então, nós temos alguns movimentos. Alguns movimentos que eles não são separatistas, mas são movimentos que desejam uma mudança de comportamento da igreja. Seriam pequenas reformas sem a capacidade de chamar a atenção da sociedade da época, sem expressividade, seria mais... Perfeito. São reformas, pastor, que começam no âmbito religioso. Sim. Então, a gente pode citar, por exemplo, o cristianismo celta. O cristianismo celta, ele é contra essa imposição da igreja e esse envolvimento político da igreja no sentido de escolher quem que governava. O cristianismo celta, ele é contra alguns dogmas que a igreja está impondo, e ele começa a ter um grande crescimento, porque nos mosteiros eles começam a criar missionários, esses missionários vão ao campo, divulgando o cristianismo, divulgando o evangelho. E isso começa a tomar uma proporção muito grande que preocupa a Igreja de Roma. E quando preocupa a Igreja de Roma, eles começam a ser perseguidos. No início eles resistiram fortemente, mas depois começaram a sucumbir mediante a perseguição que veio. E outros movimentos na igreja começam a ser desta forma, pontuais, mas que são muito relevantes. E daqui a pouco eu falo para o senhor uma coisa muito interessante desse movimento. Muito bem. Nós estamos aqui no programa Aconteceu na História, recebendo hoje pastor, professor Wesley Roberto, pastor da nossa Igreja Assembleia de Deus, Ministério de Perus, aqui na linda cidade de Franco da Rocha, debatendo sobre a importância das reformas e a sua influência na história da humanidade. Eu vou para um rápido intervalo e daqui a pouquinho eu volto. Não sai daí, tá? Daqui a pouquinho eu volto com o segundo bloco deste tão importante e relevante tema, nesse programa tão abençoado Aconteceu na História. Até daqui a pouco. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Mesmo sem os cultos presenciais em nossas igrejas, precisamos que os irmãos continuem fiéis nos dízimos e ofertas pela rede bancária, depósitos ou transferências, bem como pelos canais digitais no nosso portal. A igreja continuará contando com sua fidelidade para a manutenção dos nossos templos, projetos sociais e missionários. Em seu culto no lar e durante nossas transmissões, torne a oferta parte do culto e creia na providência e cuidado de Deus sobre a sua vida, família e finanças. Você pode contribuir através de depósito e transferência bancária. Banco Bradesco. agência 2216, dígito 0 e conta corrente 515, dígito 0. Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério de Perus, CNPJ 63098-552/1000, dígito 02. Ou acesse nosso portal para contribuição online, adperus.com.br/contribuir. Contamos com a compreensão e fidelidade de todos os salvos. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus, Ministério de Perus. Muito bem, estamos de volta no programa Aconteceu na História, hoje recebendo aqui esta sumidade, não é? Pastor Wesley Roberto, falando um pouquinho sobre este relevante tema das reformas e a sua influência na história da humanidade. Nós estávamos abordando no bloco passado ainda a importância das reformas quando este movimento surge em pequenas ações que não tinham representatividade naquela ocasião. E aí o pastor Wesley abordou de forma muito própria, a questão da reforma da religião dos celtas, não é isso? Cristianismo celta. Então veja que coisa interessante, que este comportamento acaba fazendo com que o movimento vá se agregando até que nós vamos chegar no movimento que toma uma maior repercussão, e eu acho que ele vai falar daqui a pouquinho, mas eu queria falar um pouquinho com você agora sobre a importância do papel dos reformadores que vieram nessa caminhada, porque eu acho que deve ser considerado. Claro, não é? Claro. Você tem a palavra, Wesley, por favor. Obrigado, pastor. O que acontece é que, neste momento, a igreja está criando, se adaptando a esse movimento, e a igreja passa a enriquecer. A igreja passa a priorizar a riqueza, começa a criar algumas práticas de cobranças que se tornam até abusivas, e alguns movimentos começam a surgir, como o senhor bem já citou. Então, nós começamos com movimentos teológicos que contrariavam aquela estrutura religiosa da Igreja Católica. Então nós temos alguns mosteiros que começam a dedicar-se só a questões bíblicas. Eles passam a... Não há uma ruptura com a Igreja, não se torna uma nova religião, mas o foco deles agora é outro. E aí eu gostaria de citar, pastor, entre muitos movimentos, alguns assim, brevemente, para a gente poder entender que foi o caminho preparado até chegar, até culminar na reforma protestante luterana, iniciada lá por Lutero. Bom, primeiro nós temos um movimento chamado Devotio Moderna, ou Devoção Moderna, que era um movimento que retornava às origens bíblicas, à questão de piedade, às questões relacionadas a um abandono de riquezas e a busca por um encontro com Deus. E nesse momento surge no século XIV, esse movimento, e alguém que expressa esse movimento é um monge chamado Tomás de Kempis. Tomás de Kempis, ele escreveu uma obra que é uma das obras mais lidas depois da Bíblia, que chama Imitação de Cristo. Eu tenho até aqui comigo, pastor. E esta obra, todas as vezes que eu leio, pastor, ela me emociona. Porque ele começa a dizer, e para a gente entender aquele momento, ele começa a dar orientações de como os cristãos deveriam viver, de sofrer por Cristo. Aquele que não quer sofrimento não quer Cristo. E ele traz essas situações. E aí, junto com esse movimento, outros movimentos começam a surgir. Nós temos pelo menos 4 movimentos importantíssimos. Nós temos Pedro Valdo na França, que aí surgiu depois dos valdenses. Pedro Valdo, ele queria que todos os cristãos pudessem pregar o Evangelho. Influenciou ele, naquela época, exatamente, de forma distinta, verdade. Ele não queria que apenas os clérigos tivessem acesso à pregação. Ele queria que as pessoas leigas que lessem a Bíblia, tanto é que ele encomenda uma tradução do Novo Testamento para o francês, e ele quer que todos os cristãos possam pregar. E interessante desse movimento, pastor, é que ele não queria dividir a Igreja Católica, não queria sair da Igreja Católica. Ele foi na Igreja Católica para poder... dar uma opinião. Buscava liberdade. Exatamente. Ele deu uma sugestão, só que não foi bem aceita, porque a igreja detinha o poder. Além de Pedro Valdo, nós temos três grandes, e esse já chegando no momento da reforma, e um desses influenciou muito. Nós temos Jerônimo Savonarola na Itália, que foi alguém que lutou contra a dominação da igreja e acabou sendo morto. Temos João Wycliffe na Inglaterra, e o João Wycliffe comprou uma briga muito grande, pastor, porque ele disse o seguinte: nós cremos que existe uma igreja visível e a igreja invisível. A igreja visível é a igreja romana com os seus palácios, e a igreja invisível é a igreja de Cristo, é o povo. E aí, quando é que ele compra a briga? Ele diz: e o Papa não está na igreja invisível. É nesse momento que ele assina a sentença de morte, que ele vai dizer: olha, nós temos a igreja invisível e o Papa não está na igreja invisível. E a igreja invisível é a igreja de Cristo. Também é perseguido, é morto. E por último nós temos, pastor, o João Hus. O Hus, ele talvez tenha sido grande influenciador de Lutero, mesmo depois a morte dele, exatamente ali 100 anos, 102 anos anteriores à data da reforma. E ele também lutou contra a dominação, contra a pregação que estava acontecendo naqueles dias da igreja, no século XV. E quando ele vai morrer, ele diz: hoje vocês estão matando o ganso, né, que Hus... na sua linguagem original era ganso. Ele diz: hoje vocês estão matando o ganso, mas daqui a 100 anos nascerá o cisne. E é quando 1415 João Hus morre, 1517, 102 anos depois, vem a reforma de Lutero. Então estes homens marcaram este momento, e a igreja começou a perder força, pastor, quando ela vai continuar na sua liturgia e na sua dominação. E estas questões começam a ser combatidas pelos pré-reformadores, chamados de pré-reformadores. Então é nesse momento que nós chegamos em Lutero. Pastor Wesley, você falou muito sobre a importância destes personagens que fizeram parte integrante das reformas, mas você falou uma coisa que me chamou muito a atenção e que quase que dioturnamente a gente ouve as pessoas falarem, mas muitas das vezes com uma dificuldade de compreensão. Por exemplo, quando você fala destes dogmas que a igreja oficial manifestava e sustentava, qual era o propósito destas imposições trazidas pelo governo papal para buscar a dependência das pessoas? Fala um pouquinho sobre a questão dos dogmas, porque eu entendo que ela esteja relacionada diretamente a um perdão, mas ela tem uma influência direta no comportamento da vida social das pessoas. Queria que você abordasse um pouquinho sobre isso. Pastor, os dogmas que a igreja foi agregando à sua liturgia e à sua crença ao longo desse período de Idade Média, ela tem dois objetivos principais. É claro que nós estamos falando de 1000 anos de história, ou seja, há muita história, né? Nós teremos aí muitos programas para poder discutir, mas assim, eu entendo e eu atribuo a dois objetivos principais. O primeiro objetivo é o interesse político. Então a igreja ela vai agregando algumas, por exemplo, a questão de Maria, ela vai entrando na igreja porque alguns grupos começam a fazer, e a igreja não tinha essa prática. Só que a igreja começa a entender que se ela cede a este grupo, ela tem um apoio. Então, este é um exemplo de tantas outras práticas que a igreja vai se permitindo ter para agradar grupos de pessoas. Por isso que a igreja começa a ter diversos tipos de dogmas, diversos tipos de práticas, que antes não eram aceitos, que antes não existiam. Desde a lasquinha da cruz de Jesus, exatamente, o cabelo de Maria. Perfeito. Então ela começa, por quê? Porque isso se torna algo importante para aquele povo. E aquele povo que ela quer atingir para ser a dominadora. Então é um interesse político, em dominar. O outro interesse é o interesse financeiro. Porque a igreja começa a cobrar alguns tipos de práticas. Então, para você ter essa lasquinha da cruz, há uma taxa para se pagar. Mais próximo da reforma, como é que a igreja consegue angariar fundos para a construção da sua catedral, lá na sua sede, né? É a Catedral de São Pedro. Como é que ela faz isso? Ela começa a cobrar agora taxas para perdão dos pecados. Você pode, em vida, comprar o seu perdão, ou comprar o perdão de alguém que já morreu e está no purgatório. Cria-se esse purgatório que antes não existia. E aí começam os cismas. Nós temos a divisão da Igreja do Oriente com a Igreja do Ocidente, muito por conta dessas questões. A Igreja do Oriente não aceita as imagens. A Igreja do Ocidente, que é a Igreja Romana, ela já está abraçando as imagens por causa que ela percebe que agrada ao povo. Então a Igreja vai se moldando para poder atingir aquele povo, para dominar politicamente. Muito bem. E então nós vamos chegar a 1517, que é o que marca a história, principalmente do movimento protestante no mundo. Porque aqui nós temos o surgimento deste célebre personagem da história, né, da Reforma, Martinho Lutero. Queria que você falasse um pouquinho sobre o Martinho Lutero e sobre esse importante movimento, que a partir de Lutero, não é, das suas 95 teses, da sua oposição, e a história garante isso, que Lutero só tem efetividade e sucesso na sua empreitada, porque agora ele tem um grupo que o apoia e faz com que essa reforma, ela tome a expressão e a grandeza que tomou. Queria que você comentasse um pouquinho sobre Lutero. Pastor, Lutero, ele é o ícone da reforma, só que ele não é um fim em si mesmo, né? Uhum. Então ele mesmo reconhece isso. Lutero, ele tinha o caminho preparado para tal, e a ideia inicial de Lutero não era simplesmente abrir uma igreja nova, colocar uma placa na igreja luterana. Não era só pura. A ideia de Lutero não era criar uma nova igreja. A ideia de Lutero, inicialmente, era reformar o ensino acadêmico da recém-criada Universidade de Wittenberg. Ele estava trazendo um novo ensinamento dentro da universidade. Então a ideia de Lutero era algo acadêmico, inicialmente. Lutero era no monte, que nós temos o relato dele que houve ele se encontrou com Deus numa tempestade, que ele foi atingido por um raio, sobrevive. E aí ele faz um voto dizendo que se ele sobrevivesse, ele iria se dedicar à vida monástica, à vida da contemplação, à vida religiosa. E ele cumpre isso, ele se torna professor na Universidade de Wittenberg. E ele, quando ele vai a Roma, ele tem aquele contato com aquela prostituição que havia em Roma, dentro, aos olhos do Papa, isso acontecia, e nada era, não havia nenhum tipo de resistência da igreja, e também a cobrança de indulgências. Que eu acho que foi daí que nasceu este sentimento dele, porque a história vai afirmar isso, que ele contesta esse comportamento da igreja da época, inclusive no que diz respeito aos dogmas, né? Perfeito. Porque ele entende que a salvação era resultado da fé, exato, não é? Da fé individual, é uma decisão subjetiva do indivíduo para com Deus. Exatamente. E Lutero, o ambiente que Lutero está instalado, pastor, ele tem duas coisas importantíssimas que vão auxiliar Lutero nesse momento. Primeiro é a imprensa, né? A criação da imprensa, que aí vai permitir a tiragem de exemplares da tradução do texto bíblico. E a outra questão é a questão do humanismo. O humanismo que, aparentemente, ele vai rivalizar com a religião, porque o humanista ele vai centralizar o homem por conta de tudo que aconteceu durante a Idade Média. Só que dentro do humanismo existe o humanismo religioso, ou seja, o humanismo religioso ele quer voltar àquilo que nós falamos, à patrística e aos evangelhos. E dentro do humanismo nós temos um grande escritor que influenciou Lutero, e depois eles vão divergir em algumas coisas, mas no início Lutero foi bem influenciado, que é Erasmo de Roterdã. Sim, eu ia falar sobre ele. E Erasmo de Roterdã, ele tem primeiro um comentário a respeito do Novo Testamento, e depois ele escreve um livro, que esse livro se torna uma base para a reforma, que é o Manual do Soldado de Cristo. E este livro, ele vai, as ideias de Erasmo, elas começam a surtir efeito ali na Europa, questionando a postura da igreja e pedindo uma retomada às ideias da patrística e principalmente ao texto bíblico. Quando Lutero está tendo esse contato, ele aplica na Universidade de Wittenberg o seu conhecimento e trazer uma nova roupagem ao seu ensino. Então, a reforma inicia-se pela academia, a reforma inicia-se pelo ensino dele. E aí, um dado interessante, o porquê que Lutero se revolta e coloca escreve as 95 teses. Porque justamente na cidade de Wittenberg, houve um momento ali no Império, dentro ali da Alemanha, e vai acontecer que havia uma vaga a ser preenchida de um bispo, e sim, esse bispo votava, sim, em quem iria ser o novo governante. E o que acontece? Dentro de uma família, a família gostaria de ter mais um, mas não podia, por quê? Porque o moço que tinha, ele não era sacerdote e não tinha idade. Resolveram isso de forma política, o Papa deu a ordenança dele ao sacerdócio. Aliás, mediante, vamos dizer aqui... A um pagamento. Eles pegaram o empréstimo... Nada de graça, viu, exatamente. Gente? E é interessante, esse é o ponto que crucial da reforma, pastor. Eles tomam um empréstimo... pagam isso, e aí o que o Papa diz? Olha, faz o seguinte, aí onde vocês estão, vocês começam a ter a prática da indulgência. Por quê? O retorno que vocês tiverem financeiro, uma parte vocês pagam o empréstimo que tomaram para pagar a ordenação, e a outra, bispo, me ajuda e a outra você traz aqui para a gente terminar a construção. Acontece que quando isso chega em Wittenberg, Lutero se revolta. E é quando ele escreve as 95 teses, que em sua essência são contra indulgências e questionando a autoridade papal. E é nesse momento que em 1517, a gente tem a data 31 de outubro, que ele fixa as 95 teses na porta da Igreja de Todos os Santos lá em Wittenberg, questionando esses pontos da autoridade papal e principalmente da venda de indulgências. Gente, maravilhoso, tivemos aqui uma aula, infelizmente o tempo não nos ajuda, não é? Mas eu quero agradecer aqui a sua participação, professor Wesley. Quero dizer que eu, em particular, estou saindo daqui extremamente enriquecido por tudo que ouvi e também por tudo que aprendi. E seguramente eu tenho certeza que você, telespectador, que está acompanhando o programa Aconteceu na História, também está recebendo aí uma carga de informação, principalmente nos nossos dias. A gente vê um movimento muito acentuado, não é? Do governo papal em Roma, ditando comportamentos nas sociedades, no mundo. E aí nós precisamos entender como é que tudo isso opera de forma extremamente dinâmica, acompanhando estes fatos da história. Isso é importante, nós não podemos desconsiderar todas essas informações que foram trazidas aqui com muita propriedade pelo pastor Wesley Roberto, e eu quero agradecer aqui de coração pelo aprendizado que o senhor nos propiciou nessa tarde de segunda-feira. Seguramente não vai ficar só nessa visita, eu quero ter o senhor conosco aqui no nosso programa numa outra oportunidade para que a gente possa debater um tema ainda mais relevante do que esse. Por ora, eu quero agradecer o carinho da sua audiência, a sua participação no nosso programa é muito importante. Eu gostaria muito que você deixasse o seu comentário, respondesse as suas dúvidas, ou melhor, né, deixasse as suas dúvidas para que nós pudéssemos responder no momento oportuno. E seguramente nós vamos estar entrando em contato com você, sempre lembrando que este é um programa produzido pela TV AD Perus e que busca trazer uma maior interação entre você e o conhecimento da história. Eu vou para um rápido intervalo e daqui a pouquinho eu volto já encerrando a nossa participação no programa de hoje. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Olá, a paz do Senhor. Eu sou o pastor Edson Arantes e quero te convidar para assistir o programa Uma Palavra na Madrugada, de segunda a sexta-feira, a partir das 23 horas, sempre com convidados técnicos e antenados com os assuntos que mais despertam interesse na população. E você também pode participar enviando as suas perguntas, fazendo os seus comentários e interagindo conosco. Programa Uma Palavra na Madrugada, para você fechar sua noite com uma palavra de conhecimento e sabedoria. A paz do Senhor, queridos irmãos, eu sou a cantora Midian Bueno e eu estou aqui para te fazer um convite especial. Isso mesmo, todas as quartas-feiras nós temos um compromisso, encontro com adoradores. Convide os seus amigos, convide a sua família, reserve um espacinho no sofá e chame para assistir conosco. Encontro com adoradores, todas as quartas. Vem! Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus, Ministério de Perus. Rápido. Seu Facebook revela que você é um discípulo de Jesus? E seus amigos? Eles sabem em qual igreja você serve ao Rei da Glória? Que tal curtir a fanpage da AD Perus Catedral? Para você ficar informado de nossos eventos e sempre ter em mãos uma mensagem em vídeo ou imagem para compartilhar com seus amigos. Use suas redes sociais para anunciar o amor de Deus. Muito bem, estamos de volta com o programa Aconteceu na História. Eu quero hoje agradecer o carinho da sua participação e gostaria, neste momento, encerrar o nosso programa fazendo uma oração por você, por sua família, por sua casa. E por que orar? Porque nós estamos vivendo um momento significativo na história da humanidade. E somente por meio da oração é que nós vamos obter as respostas que o nosso coração tem seguramente feito no nosso dia a dia. É através da oração que nós vamos ver Deus abrindo portas, é através da oração que nós vamos ver Deus guardando a sua igreja, é por meio da oração que nós haveremos de vencer todos os desafios que cercam a humanidade nestes dias, em especial a minha e a sua família. A oração é tão importante que o modelo de oração que nós desenvolvemos, a sua capacidade de interação com o Eterno, com o nosso Deus, pode modificar não só o meu e o seu comportamento, mas também pode abrir portas no reino espiritual para que através da nossa oração sincera, Deus possa ser glorificado. Eu quero então convidar você agora, neste momento tão importante, para que você curve comigo a sua cabeça e nós vamos orar apresentando a nossa nação, apresentando todos os nossos irmãos, todos os nossos familiares, apresentando a igreja de Jesus, que agora está cerceada de poder estar aberta para a realização dos seus cultos. Nós vamos orar pedindo que o Senhor coloque sobre nós as suas mãos. A Bíblia diz que se o Senhor não guardar a cidade, em vão vigia a sentinela. É importante que nós continuemos em oração. A igreja de Perus, a igreja conhecida como a igreja da família, uma igreja de oração, tem feito este papel relevante de incentivar você e a sua família a continuar orando. Nós não devemos nos desesperar, mas devemos crer que Deus tem a melhor resposta para nós. Então a nós caberá agora, neste momento, apresentar a Deus todas as nossas necessidades para que por meio da oração Ele possa realizar um grande milagre na minha e na sua vida. Feche os seus olhos comigo. Senhor, nosso Deus e nosso Pai, somos agradecidos a Ti pelo grande privilégio que o Senhor nos tem concedido nesta tarde, de podermos através desta programação levar uma palavra de conhecimento a todos os nossos telespectadores. Agora, Pai, nós oramos em nome de Jesus e pedimos que o Senhor venha nos abençoar, que o Senhor venha continuar nos guardando, que o Senhor venha abençoar a Tua igreja, que o Senhor venha nos dar a direção a ser seguida neste momento de grande adversidade pela qual passa o mundo, pela qual passa a sociedade, em especial o nosso país. Ó Deus, abençoe os nossos governantes, abençoe, Senhor amado, todos aqueles que estão na linha de frente em combate a esta pandemia. Abençoe, Senhor, a Tua igreja espalhada na face da terra. Abençoe, Senhor, a igreja, o ministério de Perus, as nossas igrejas co-irmãs. Abençoe as lideranças, dá a eles a direção, Senhor, para que neste momento de adversidade nós possamos continuar crendo que o Senhor é aquele que trabalha a favor daqueles que em Ti esperam. Abençoe, Senhor, a Tua igreja, abençoe a nossa família, abençoe o Teu povo, é o que nós Te pedimos em nome de Jesus, que vive e que reina para todo sempre. Amém. Muito bem, eu estou chegando nos momentos finais da nossa programação. Eu sou o pastor Davi Abacuque e estarei com você na próxima segunda-feira em mais um programa Aconteceu na História. Fique com Deus, Deus te abençoe e continue participando das nossas programações. Até lá! AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Mesmo sem os cultos presenciais em nossas igrejas, precisamos que os irmãos continuem fiéis nos dízimos e ofertas pela rede bancária, depósitos ou transferências, bem como pelos canais digitais no nosso portal. A igreja continuará contando com sua fidelidade para a manutenção dos nossos templos, projetos sociais e missionários. Em seu culto no lar e durante nossas transmissões, torne a oferta parte do culto e creia na providência e cuidado de Deus sobre a sua vida, família e finanças. Você pode contribuir através de depósito e transferência bancária. Banco Bradesco, agência 2216, dígito 0 e conta corrente 515, dígito 0. Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério de Perus, CNPJ 63-098-552/1000, dígito 02. Ou acesse nosso portal para contribuição online, adperus.com.br/contribuir. Contamos com a compreensão e fidelidade de todos os salvos. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil.